Muy buenos días, bienvenidos y bienvenidas a la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, a su 150 periodo ordinario de sesiones. Vamos a efectuar una audiencia sobre situación del derecho de acceso a la justicia y suspensión de decisiones judiciales, acción de suspensión de seguridad en Brasil, que ha sido solicitada por Justiça Global, Justiça nos Trilhos, Sociedade Paranaense de Defesa de Direitos Humanos, Associação Interamericana para a Defesa do Ambiente, International Rivers e Terra de Direitos. Contamos com a participação de los peticionários e peticionárias, a quienes les pediremos em su momento que se identifiquen ellos mismos, assim como com a delegação do ilustre Estado do Brasil. La manera de proceder va a ser la habitual en este tipo de audiencias de carácter temático, en que los peticionarios tendrán 20 minutos para hacer su presentación, el mismo tiempo para la delegación del Estado, y posteriormente la mesa formulará preguntas y comentarios y se le dará un tiempo adicional. Me acompañan el comisionado Jesús Orozco, expresidente de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, y el comisionado James Cavallaro, que es uno de nuestros flamantes comisionados. Y mi nombre es Felipe González, soy relator para Brasil de la Comisión Interamericana. Y sin más, le doy la palabra entonces por 20 minutos a los peticionarios. Buen día, soy Eduardo Baker, representante de OCEA Global. Em primeiro lugar, queremos agradecer aos membros da Comissão Interamericana, em especial ao seu presidente, pela outorga desta audiência, onde será abordado o tema do acesso à justiça no Brasil, o impacto da suspensão das decisões judiciais nos direitos humanos de comunidades indígenas e tradicionais. Gostaria de informar que estamos entregando à comissão um informe melhor detalhando e exemplificando o que será aqui apresentado. O Brasil possui um ordenamento jurídico que, em tese, contaria com instrumentos judiciais capazes de assegurar às vítimas de violações de direitos humanos a proteção de seus direitos. Entretanto, quando se trata de megaprojetos de desenvolvimento que estão diretamente ligados à política estatal de crescimento econômico, o sistema judicial brasileiro tem sido utilizado de maneira a não garantir ou mesmo desconsiderar os direitos das populações afetadas. O principal instrumento manejado neste sentido é a suspensão de segurança, que permite a suspensão da eficácia de decisão emitida por um juiz ou órgão colegiado, criando um microsistema recursal que desequilibra o processo em favor do Estado, desrespeitando o princípio do juiz natural ao ser distribuído à presidência do tribunal em questão. A figura da suspensão de segurança nasceu em 1936, durante o período de exceção Vargas. Já na ditadura militar, em 64, o regime de exceção instituiu normas referentes ao mandado de segurança, análogo às figuras do recurso de amparo e injunction, permitindo que este passasse a ser objeto da suspensão de segurança. Os critérios para a utilização desta figura consistiam em que a decisão liminar ou sentença tivessem suas execuções suspensas nos casos em que houvesse risco de grave lesão à ordem, saúde, segurança e economias públicas, conceitos jurídicos indeterminados que permitem a sobreposição de juízos utilitaristas e princípios e políticos ao de legalidade, constitucionalidade e convencionalidade. Este instituto era aplicável a requerimento de pessoa de direito público interessada. Posteriormente, no período de redemocratização e com a nova Constituição Federal de 88, o Brasil enfrentava uma crise econômica gravíssima. O Estado utilizou-se dos mesmos critérios para aprovar uma nova lei, ampliando o escopo de atuação da suspensão de segurança para os casos em que a decisão a ser suspensa fosse emitida contra o Estado ou seus agentes, não apenas no âmbito do mandato de segurança, mas também em ações civis públicas, cautelares nominadas e ações populares. Em 2001, o governo brasileiro, através de medida provisória, estabeleceu uma via recursal ao ser utilizada nos casos de suspensão de segurança. Esta via recursal prevê a possibilidade de um recurso de agravo regimental, que será julgado tendo como relator, possivelmente, o próprio presidente do tribunal, o que consiste em termos em uma possibilidade de reconsideração de sua decisão. Em clara distorção ao sistema processual, a suspensão de segurança viola o princípio da unirrecorribilidade recursal e amplia a desigualdade processual entre o Estado e atores não estatais, cidadãos e grupos sociais, perante o Poder Judiciário. A suspensão de segurança se insere em um contexto histórico de utilização de subterfúgios para se eliminar as garantias processuais e colocar o Poder Judiciário a serviço do Poder Executivo e seu modelo de desenvolvimento.
agora tem sido aplicável também a empresas e parcerias público-privadas que têm como objetivo a implementação deste modelo de desenvolvimento extrativista e energético. Tem se consolidado na jurisprudência brasileira como aplicável para suspender decisões que afetem empreendimentos de natureza privada que sejam considerados de ordem pública. Os exemplos expostos a seguir comprovam esta expansão no uso do instrumento e seu efeito perverso ao negar acesso à justiça a grupos historicamente atacados por políticas de Estado discriminatórias. Com a palavra, a Aleide da Silva, Justiça nos Trilhos e Fórum de Políticas Públicas de Buriticupu. Bom dia. Meu nome é Aleide Abreu da Silva, sou morador de Buriticupu, no estado do Maranhão, Brasil. Sou integrante da Rede Justiça nos Trilhos, junto às comunidades impactadas pela Estrada de Ferro Carajás. Existe um projeto de duplicação dessa estrada que atinge 1,7 milhões de pessoas que compreendem os dois estados, Maranhão e Pará. São pelo menos 100 comunidades que vivem às margens dessa estrada de ferro. Comunidades indígenas, quilombolas, camponesas e urbanas. Em 2012, o Conselho Indigenista Missionário, a Sociedade Maranhense dos Direitos Humanos, o Centro de Cultura Negra do Maranhão e a Rede Justiça nos Trilhos conseguiram uma liminar que paralisou as obras da estrada de ferro por 45 dias. O tribunal derrubou esta liminar através da suspensão de segurança com o argumento de que a paralisação da obra afetava os interesses econômicos. E as obras seguem até os dias de hoje. Temos os principais problemas, estrepidações, rachaduras, barulho, buzina do trem, dentro das casas, dentro de igrejas, escolas e associações. Um outro sofrimento que enfrentamos na região são os atropelamentos causados pelo trem, que atinge pessoas, animais domésticos, animais silvestres. Além disso, as comunidades, aldeias, famílias, elas têm sido removidas para a duplicação da linha do trem e sem a organização, sem a conversa, sem as devidas indenizações. Tudo isso para atender os interesses da empresa, que nós consideramos que aterroriza a população, coopta lideranças, intimida os moradores e espiona os movimentos sociais. Também com a empresa se nega às informações e faz falsas promessas de emprego para os moradores. Tínhamos a promessa de que as comunidades seriam ouvidas em consultas ou reuniões públicas, mas elas não atendiam às necessidades das comunidades. Eu, pessoalmente, tive que ir em 3 reuniões para poder ter o direito de falar em uma. Tudo isso na ausência do Estado e de seus órgãos públicos, que concedem as licenças sem respeitar as comunidades, sem ouvi-las. Como consequências, com a duplicação, os problemas serão em dobro. Restarão como sequela o fenômeno dos meninos do trem, as empresas terceirizadas, a violência sexual, a criminalização das pessoas e das comunidades. E compartilho o sentimento de um morador que diz não aguenta mais ver tanta riqueza passando nos vagões e nada chegam às comunidades. Passo a palavra ao meu companheiro Josias Munduruku. Bom dia. Meu nome é Josias Manuari Munduruku. Sou líder indígena dos guerreiros do povo Munduruku. Somos do Pará, temos 118 aldeias, 11 mil habitantes, Só na minha aldeia temos 240 famílias. Sofremos com as consequências das barragens que estão sendo construídas em 5 de nossos rios. Vai provocar a destruição de 7 quedas. Um lugar sagrado para o povo Munduruku. As barragens estão no nosso território indígena. O Ministério Público Federal fez uma ação na Justiça para parar as obras no Tapajós, mas o governo derruba tudo na Justiça, usando a suspensão de segurança que advogados vão explicar. As obras continuam.
O governo não fez consulta prévia com o Munduruku, nem com Apiacá e Caiabi. Quando os Munduruku fazem protesto para defender seus direitos, o governo não reconhece as lideranças. Diz que vão mandar os pesquisadores para fazer o estudo de impacto ambiental sem a nossa autorização. Mas manda a si mesmo. Para piorar, faz repressão, manda tropas e helicóptero da Força Nacional e Polícia Federal para escutar as equipes que fazem o estudo para as barragens em nosso território. Uma dessas operações, a Polícia Federal matou Adenilson Cristi, uma de nossas lideranças. Até hoje, a família nunca foi indenizada. Isso, para nós, é quase que uma declaração de guerra. Nunca fomos consultados se queremos ou não barragens, mas não queremos. Queremos respeito ao nosso território, ao nosso rio, aos nossos lugares sagrados e ao nosso cemitério. E queremos ser consultados. Com a palavra, Célia Bernardi, representante da Associação Juízes para a Democracia e Juíza Federal. Bom dia. Em minha experiência como juíza federal no Brasil, vivencio a frustração de ver nulificados os efeitos de algumas de minhas mais importantes decisões pelo deferimento da suspensão da segurança. Esse instituto processual amputa parcela considerável de jurisdição dos juízes de primeira instância, que vem eliminada a possibilidade de, enquanto atores do sistema judicial, contribuírem para a construção de uma sociedade livre, justa e solidária, um dos objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil. E, para demonstrar os efeitos perversos da utilização de tal instituto processual, gostaria de trazer a esta discussão o caso da usina hidrelétrica Telespires, no rio de mesmo nome, localizado no estado do Mato Grosso, no centro-oeste do Brasil. Em 26 de março de 2012, deferi o pedido de suspensão do licenciamento da usina hidrelétrica Telespires até a realização de consulta livre, prévia e informada aos povos indígenas Caiabi, Munduruku e Apiacá, para evitar que suportassem graves impactos, dentre os quais a inundação das corredeiras do Salto Sete Quedas, área de notável importância para a reprodução de seu modo de vida, tanto por se tratar de área de reprodução de peixes migratórios, base alimentar desses povos indígenas, quanto por se cuidar de local sagrado para os Munduruku, onde vivem a mãe dos peixes, o músico Carupi, o espírito Carubi Xexé e os espíritos dos antepassados. Além disso, esses povos indígenas seriam atingidos pelo aumento de fluxos migratórios, da especulação fundiária e do desmatamento e pressões sobre os recursos naturais, como pesca predatória e exploração ilegal de madeira e minérios. Nessa decisão, acolhi duas ordens principais de razões jurídicas. Em primeiro lugar, a ausência de consulta prévia, livre e informada dos povos indígenas afetados quanto ao aproveitamento dos recursos hídricos em suas terras e, em segundo lugar, a violação de áreas sagradas para esses povos indígenas. Por isso, declarei inválida a licença de instalação da obra, eis que emitida em violação às normas jurídicas aplicáveis e determinei a suspensão de todas as obras tendentes a implementá-la, em especial as detonações de rochas naturais que estavam ocorrendo na região do Salto Sete Quedas. Em 9 de abril de 2012, o presidente do Tribunal Regional Federal da Primeira Região deferiu o pedido formulado em suspensão de segurança para suspender os efeitos de minha decisão, qualificada como um atentado contra a ordem e a economia públicas, que retardaria a ampliação do Parque Energético do Brasil, por impedir a conclusão de empreendimentos competitivos, renováveis e de baixa emissão de carbono que movimentam bilhões de reais e representam milhares de empregos diretos e indiretos.
Entretanto, em 1º de agosto de 2012, a 5ª Turma do Tribunal Regional Federal da 1ª Região, que é o órgão colegiado constitucionalmente competente para apreciar o agravo de instrumento, que é o recurso interposto contra decisões liminares proferidas por juízes singulares de primeira instância, confirmou a decisão, por mim prolatada, e manteve a suspensão das explosões das rochas naturais do Salto Sete Quedas, tendo em vista a necessidade de evitar a irreversibilidade dos danos ambientais e culturais. Os desembargadores federais da 5ª Turma entenderam que sua decisão colegiada é de natureza técnico-jurídica e, portanto, deve prevalecer sobre a decisão monocrática fundada em razões de ordem exclusivamente política e econômica prolatada pelo presidente do tribunal. No entanto, o presidente do tribunal, em 14 de agosto de 2012, afirmou que, como a eficácia da decisão na suspensão de segurança não foi limitada no tempo, deve perdurar até o trânsito em julgado do processo principal, não importando a superveniência de sentença ou decisões, sejam estas monocráticas ou colegiadas. Desse modo, as obras da usina Telespires continuaram, agravando ainda mais o quadro de violação de direitos dos povos indígenas que vivem na região, a exemplo do comprometimento da qualidade da água e dos recursos pesqueiros, bem como da destruição irreversível do patrimônio cultural do Salto Sete Quedas. Além disso, observo que a suspensão de segurança viola o direito das pessoas a um processo justo, uma vez que o julgamento de sua causa não é levado a efeito por um tribunal competente, independente e imparcial, mas sim por um juízo de exceção criado para julgar as causas que o Poder Executivo repute prioritárias e que necessitam ser avaliadas a partir da ótica das razões do Estado e não das razões jurídicas a que está submetido o Estado constitucional e democrático de direito. Com a palavra, Alexandre Sampaio, representante da Associação Interamericana para a Defesa do Ambiente. Bom dia. Por todo o exposto, fica claro que a suspensão de segurança está em frontal violação dos direitos ao devido processo legal e acesso à justiça, em desacordo com os artigos 8º e 25 da Convenção Americana. O pedido de suspensão de segurança é uma prerrogativa unilateral, atribuída apenas ao poder público. Faz-se prevalecer uma decisão de cunho político e não jurídico, emanada do presidente de tribunal, que é capaz de cassar uma decisão fundamentada em fatos e provas, proferida por um juiz ou corte inferior, permanecendo a suspensão presidencial vigente até que haja trânsito em julgado. Essa decisão não pode ser considerada independente e imparcial, como exigem a Convenção e a jurisprudência interamericana. É importante mencionar que a influência do Poder Executivo se faz possível a partir do momento em que as promoções aos mais altos cargos do Poder Judiciário se realizem por meio de indicação, em grande parte, do Poder Executivo. A influência que possui o Executivo nesse trâmite permite que esse poder exerça grande peso sobre os presidentes das cortes brasileiras quando de seus pedidos para que uma decisão contra suas políticas prioritárias seja suspensa. Sobre tal fato, é relevante recordar as recomendações da Comissão em seu recente informe sobre independência de operadores da Justiça em relação à inadequação de influência de outros poderes na promoção de membros do Poder Judiciário. Ainda, no sistema jurídico brasileiro, é necessário que um recurso advindo de instância inferior seja analisado por um órgão colegiado quando essa decisão trata de mérito de determinada questão. Também, este deve ser o órgão competente para conhecer do recurso que lhe é apresentado, seja por conexão ou distribuição da ação. A suspensão de segurança, ao encaminhar a decisão para que um presidente de uma corte monocraticamente suspenda decisões, viola a regra de competência e de juiz natural do sistema jurídico nacional. A CIDH aponta para a inadequação de um sistema como esse em suas recomendações de seu informe sobre independência de operadores da justiça. Com critérios amplos e subjetivos, a suspensão de segurança viola o artigo 25 da Convenção e pode acabar com qualquer possibilidade de efetividade das medidas judiciais adequadas para a salvaguarda dos direitos coletivos no sistema jurídico brasileiro. Também é usada para confrontar medidas liminares que são concedidas em processos que visam a proteção de direitos humanos. Ao garantir que uma decisão seja declarada ineficaz até o trânsito em julgado, a suspensão de segurança permite que o fato seja consumado e a ação perca seu objeto. Levando em consideração o quanto aqui exposto,
pede-se a esta honorável comissão que analise o instrumento processual brasileiro suspensão de segurança à luz da Convenção Americana e da jurisprudência apropriada e, ao final, declare que a existência e utilização desse instrumento é uma clara violação ao mencionado tratado e jurisprudência aplicável ao Brasil. Solicite ao Estado brasileiro, com base no artigo 2º da Convenção Americana, que derrogue o instrumento de suspensão de segurança, por ser um instrumento que contraria normas de dito tratado. Obrigado. Com isso, os peticionários encerram a sua apresentação e solicitam que, caso haja tempo restante, que seja passado para a réplica. Gracias por la presentación. En realidad quedaba un minuto de... Pues justo lo voy a poner ahora, digo por lo que planteó al final el peticionario. Le vamos a dar entonces ahora la palabra a la delegación del Estado por 20 minutos. Muito obrigado. Honoráveis senhores comissários, senhoras e senhores peticionários, senhoras e senhores. Gostaria de agradecer, em nome do governo brasileiro, o convite da Comissão Interamericana de Direitos Humanos para participar dessa audiência pública e apresentar os comentários do Estado a respeito da figura da suspensão de segurança. Queria, antes de mais nada, apresentar os demais membros dessa delegação. À minha direita, Dr. Lourenço Paiva Gabina, Coordenador-Geral de Direito Econômico, Social e Infraestrutura da Advocacia-Geral da União, Dr. Sérgio Ramos de Matos Brito, coordenador do Núcleo de Controvérsias no Exterior da Advocacia-Geral da União, e à minha esquerda, o ministro Breno Dias da Costa, representante da Missão Permanente do Brasil junto à OEA, e as secretárias Elisa Breternitz e Sara Prado, do Setor de Direitos Humanos da Missão do Brasil junto à Organização dos Estados Americanos. Agradeço aos peticionários pela exposição que acabam de realizar. Tomamos nota atentamente de suas considerações, que buscaremos responder nesta audiência e por meio de documentos que submetemos à Comissão. Quero reafirmar o compromisso do Brasil com o Estado Democrático de Direito. A Constituição Federal de 1988 consagra, entre vários direitos e garantias individuais, a inafastabilidade do controle jurisdicional de qualquer lesão ou ameaça a direito. Artigo 5º. Inciso 35, e a proibição de juízo ou tribunal de exceção, artigo 5º, inciso 37. Faz-se necessário assinalar, diante disso, que não é apropriado caracterizar a suspensão de segurança como uma legislação de exceção. Esse instituto nasceu sob a égide de uma Constituição plenamente democrática, a Constituição de 1934. Tão democrática que introduziu em nosso país o mandado de segurança, cuja importância como garantia judicial é reconhecida em farta jurisprudência do sistema interamericano de direitos humanos. A suspensão de segurança surgiu no âmbito da regulamentação de uma garantia individual, com vistas a equilibrar a proteção de direitos com o acautelamento, em certas hipóteses, do interesse público. Leis posteriores à Constituição de 1988 e decisões consistentes do Supremo Tribunal Federal confirmam a constitucionalidade desse incidente processual. Buscaremos nessa audiência demonstrar que a suspensão da segurança é igualmente compatível com a Convenção Americana de Direitos Humanos. Um aspecto fundamental é o de que a suspensão de segurança é incidente processual de natureza cautelar, não resolve qualquer causa em favor do poder público, apenas suspende os efeitos da decisão da instância recorrida até uma decisão posterior sobre o mérito da controvérsia. A decisão do presidente do tribunal é, ademais, recorrível ao colegiado do órgão, assegurando o controle jurisdicional e a ampla defesa da parte interessada. Após essas considerações de caráter introdutório, gostaria de passar a palavra aos representantes da Advocacia-Geral da União, doutores Lourenço Paiva Gabini e Sérgio Ramos de Matos Brito, para que exponham de forma pormenorizada a resposta do Estado brasileiro às alegações e preocupações dos peticionários nesta audiência. Muito obrigado. Doutor Lourenço. Obrigado, embaixador. Senhores comissionários, senhores peticionários, senhores da audiência, o pedido de suspensão de segurança
é um instrumento processual, mais um dentre tantos no direito brasileiro, diga-se, cujo objetivo é suspender os efeitos da decisão liminar que causa grave lesão à economia, à saúde, à segurança ou à ordem públicas. E eu digo que é mais um instrumento dentre tantos outros, porque o pedido de suspensão não é algo excepcional no direito brasileiro. Há várias formas de se impugnar decisões liminares, e todas elas em consonância com o princípio do devido processo legal. Há, no sistema brasileiro, mandado de segurança, contrato judicial, medidas cautelares para atribuir efeito suspensivo a recurso, reclamação constitucional, que pode ser proposta diretamente no Supremo Tribunal Federal, o próprio recurso de agravo de instrumento a decisões liminares, no qual é possível se atribuir efeito suspensivo à decisão. Todos pedidos são instrumentos processuais dirigidos aos órgãos do Poder Judiciário que visam a suspensão de decisões liminares. Assim, é preciso desmistificar o discurso crítico relativo ao pedido de suspensão. Inicialmente, é preciso ter em conta que o pedido de suspensão visa, em regra, a suspensão de decisões liminares, que por sua natureza são precárias e temporárias. São decisões proferidas, na sua grande maioria, sem que o poder público seja ouvido, portanto, sem o devido contraditório. São decisões de urgência, baseadas apenas nas alegações das partes demandantes. A decisão impugnada na via da suspensão não é uma decisão segura, firme, produzida com base em um exaustivo contraditório. A lei da suspensão até prevê a possibilidade de suspensão da eficácia de sentenças, mas são raros os casos em que ela é utilizada para este fim e, na verdade, essa hipótese se assemelha à medida cautelar para atribuir efeito suspensivo ao recurso, já que a regra no sistema processual brasileiro é de que as decisões do Poder Judiciário só obtêm eficácia após o trânsito em julgado, ou seja, após não ser possível mais a interposição de mais nenhum outro recurso. A possibilidade de uma eficácia imediata de uma decisão é excepcional no sistema brasileiro. Logo, assim como os demais instrumentos processuais de impugnação a decisões liminares, aqui citados, o pedido de suspensão é apreciado pelo Poder Judiciário. É um incidente de um processo judicial, não é um instrumento político. Logo, ele tem natureza judicial, como o embaixador bem colocou aqui. O mesmo Poder Judiciário que deferiu a liminar contra o poder público é que tem a competência para avaliar se é caso de se suspender essa mesma liminar. E como toda decisão judicial no Brasil, ela é fundamentada em respeito ao princípio constitucional que assegura a garantia dos cidadãos a decisões motivadas do Poder Judiciário. Pedido de suspensão é decidido pelo presidente do tribunal ao qual seria cabível o recurso da liminar. A primeira decisão desse incidente, portanto, de fato, é uma decisão monocrática, ou seja, proferida por um só membro do tribunal. Entretanto, novamente, não há aqui nenhuma excepcionalidade no que diz respeito ao sistema brasileiro. É regra no sistema nacional brasileiro a decisão monocrática de um juiz componente de um tribunal. E em todos os casos, a lei prevê o recurso de agravo, o agravo interno, para que o pedido de suspensão seja apreciado pelo órgão colegiado do tribunal. Tudo em respeito ao princípio da colegialidade dos tribunais e também à celeridade do exame dessa primeira decisão, já que a lei que regula a suspensão determina que este agravo da suspensão seja levado a julgamento na primeira sessão seguinte à sua interposição. Um ponto importante também que diferencia o pedido de suspensão dos demais instrumentos de impugnação de liminares são os requisitos para sua concessão, já aqui citados. As leis que regem esse incidente exigem a prova de que a decisão liminar impugnada cause grave prejuízo à ordem, saúde, segurança ou economia públicas. A doutrina e a jurisprudência dos tribunais brasileiros exigem que aqueles que têm legitimidade para propor o pedido façam prova cabal da existência do alegado prejuízo. Não basta, diz o Supremo Tribunal Federal, em acordos, inclusive juntados às informações do Estado brasileiro, não basta o peticionário fazer meras conjecturas a respeito do prejuízo. Deve-se, ao contrário, provar com dados concretos o grave prejuízo que a decisão liminar está provocando à ordem, à economia, à segurança ou à saúde públicas. Tanto assim é que o pedido de suspensão é utilizado em raríssimas ocasiões. Levantamento feito no Sistema de Ações da União indica que a União sofreu, em 2013, 15.300 decisões liminares desfavoráveis. Em tese, contra todas
todas estas, seria cabível um pedido de suspensão. Entretanto, foram ajuizados apenas 43 pedidos de suspensão pela União no ano de 2013. Por fim, ainda no intuito de desmistificar o pedido de suspensão, deve-se ter em conta que, além do poder público, o pedido de suspensão pode ser utilizado pelo próprio Ministério Público na defesa dos direitos e interesses de minorias, direitos fundamentais, meio ambiente, patrimônio cultural e artístico e também na defesa dos interesses dos povos indígenas. Sim, o pedido de suspensão é largamente utilizado pelo Ministério Público e também pelo Estado brasileiro na defesa de interesses específicos dos povos indígenas. Cabe aqui apresentar alguns exemplos de atuação recente que estão anexados às informações do Estado brasileiro, tanto do Ministério Público como da FUNAI, a Fundação Nacional do Índio, que é a entidade do governo federal brasileiro cuja atribuição é a defesa dos interesses indígenas. O primeiro exemplo trata do pedido de suspensão proposto pela Procuradoria-Geral da República, que é o órgão máximo do Ministério Público Federal no Brasil. O pedido foi decidido pelo presidente do Supremo Tribunal Federal em outubro de 2012, para determinar a retirada de não-índios de terras reconhecidas pelo governo federal como tradicionalmente ocupadas pelos índios chavantes. A questão é controversa desde 1966, quando retiraram esses indígenas de sua terra tradicional para a ampliação de uma fazenda de propriedade privada. As terras foram devolvidas aos chavantes por ocasião da conferência Eco 92, no Rio de Janeiro. Entretanto, não índios, contrários à devolução dessas terras, armaram-se e decidiram não sair do território. Uma decisão liminar do Poder Judiciário autorizou a manutenção dos não índios nesse território. E o Ministério Público Federal, então, por meio do pedido de suspensão, conseguiu suspender a eficácia dessa decisão a partir da demonstração da grave lesão à ordem e à segurança públicas e foi determinada, então, a retirada dos não índios desse território. Outro exemplo, a FUNAI, o ente federal que tem por atribuição a defesa dos povos indígenas, também se utilizou de pedidos de suspensão recentemente no Supremo Tribunal Federal para assegurar o cumprimento de atos de demarcação de terras indígenas. Nas decisões de dezembro de 2013 e março de 2014, juntadas às informações, o Supremo Tribunal Federal, a pedido da FUNAI, reconheceu a grave lesão à ordem e à segurança públicas provocadas por decisões liminares que determinavam a retirada de indígenas de áreas reconhecidas pelo governo federal como tradicionalmente ocupadas pelos povos Xacriabá e Ivicatu. Há também decisões do Supremo Tribunal em pedidos de suspensão da FUNAI, todas as decisões juntadas às informações também do Estado brasileiro, decisões na defesa da demarcação de terra dos povos Caiabi, Munduruku, Apiacá, Tapirapé e Guarani Kaiowá, dentre outros. Constam ainda, nas informações do Estado brasileiro e nos seus anexos, decisões proferidas em pedidos de suspensão de segurança propostos por entidades do Estado na defesa da saúde pública e dos direitos do consumidor, também na defesa de famílias de trabalhadores sem terra, suspendendo a eficácia de decisões liminares que haviam determinado a retirada de famílias de latifúndios já reconhecido como improdutivos e objeto de desapropriação para a reforma agrária. Obteve-se, naquela hipótese, a suspensão da decisão e a manutenção dessas famílias de sem terras no assentamento. Assim, o pedido de suspensão está muito, muito longe de ser um instrumento ditatorial que visa apenas a interesses governamentais efêmeros. É um instrumento processual de suma importância também para a defesa das minorias, dos hipossuficientes, dos direitos fundamentais individuais e coletivos e, como visto, amplamente utilizado na defesa dos povos indígenas contra decisões judiciais que impedem o reconhecimento de seus direitos, mesmo quando o Estado já havia declarado o território como tradicionalmente ocupado pelos indígenas. É, portanto, um instrumento processual como os demais, que visa a impugnação de decisões precárias, que é apreciado pelo próprio Poder Judiciário, que decide de forma fundamentada e que exige para sua concessão a prova cabal de que a decisão liminar gera grave prejuízo à ordem, à economia, à segurança ou à saúde públicas, ou seja, valores que interessam a toda a coletividade. Muito obrigado e, se me permitem, passo a palavra ao meu colega Sérgio Brito para dar continuidade à manifestação. Obrigado, bom dia a todos. Após essa completa análise do incidente de suspensão
no ordenamento jurídico brasileiro, convém que entendamos o Instituto também à luz de outras legislações. Então, vamos fazer agora uma breve análise de direito comparado. Ainda que, numa primeira avaliação, inexista instrumento idêntico à suspensão brasileira no continente americano, por exemplo, é possível fazer um comparativo adequado entre o incidente de suspensão e o juicio de amparo ou acción de amparo. Essa, sim, é uma tradicional medida dos países no continente. A utilização do amparo não costuma ser limitada ao poder público, é verdade. Mas sua aplicação, que conta com decisão do próprio Poder Judiciário desses estados, ocorre em situações nas quais a execução de decisão judicial possa deflagrar graves lesões à ordem pública e à ordem administrativa ou econômica, o que se assemelha bastante ao objeto do incidente de suspensão presente na legislação brasileira. O México, a Costa Rica e outros países da OEA, por exemplo, contam com previsão legislativa para o juízo de amparo, desde o início do século passado. Para citar um exemplo, na previsão da legislação da Costa Rica, quando o cumprimento de decisão tiver como consequência direta prejuízos ao interesse público, a administração pública pode diretamente solicitar ao tribunal que suspenda seus efeitos. Já em outros países, o instrumento processual existente, acaba sendo bem amplo. Para sair um pouco do continente americano, na Espanha, por exemplo, mesmo decisões transitadas em julgado, ainda assim podem ser objeto de um procedimento judicial semelhante à suspensão. E, além disso, essa suspensão não é sequer da sentença, acaba se entendendo como uma suspensão do próprio direito, desde que se demonstre que ele está em desacordo com o interesse público e o bem público. Em outros países, há uma certa peculiaridade. Ao invés de se permitir o amplo acesso à justiça para discutir questões contra o Estado, como ocorre no Brasil, por exemplo, e prever também que haja um incidente que possa suspender algumas dessas decisões, esse é o modelo brasileiro, o sistema jurídico local acaba por restringir o acionamento da administração pública em juízo. Ou seja, é comum vermos em alguns países de common law que muitas das decisões administrativas não possam ser impugnadas em juízo. Entende-se que há uma separação do que seriam atos que possam ser apreciados pelo judiciário e atos que são de discricionariedade administrativa. Em outro exemplo, por exemplo, na Argentina, nossa pesquisa demonstra que a acción de amparo argentina é cabível contra a conduta dos entes públicos que afetem direitos e garantias constitucionais. Contudo, o legislador restringe a admissão da acción, impedindo que prosperem, impedindo que sejam admitidas ações que comprometam a prestação do serviço público e as atividades essenciais do Estado. Quer dizer, em diversos países, o que acontece é o contrário. Ao invés de haver um amplo acesso à justiça contra a administração pública, contra a União e os Estados, o que acaba havendo é uma restrição de quais questões podem ser levadas ao judiciário ou quais questões podem ser objeto de liminar contra o Estado, contra a fazenda pública. O que parece demonstrar que a tendência é que haja alguma proteção especial dessas matérias de direito de interesse público, né? Seja pela vedação expressa ou pelo amplo acesso com alguma possibilidade de um incidente de suspensão. Por fim, acredito que convém fazer uma análise também do ponto de vista da Convenção Americana sobre Direitos Humanos, uma análise do ponto de vista internacional. O rol de direitos do Pacto de São José não contém, de maneira expressa, uma previsão que autorize recursos ou incidentes processuais como a suspensão. Mas também, cremos que não é possível encontrar em nenhum trecho um mecanismo dispositivo que se contraponha a esse mecanismo, apto a proteger a ordem pública, a saúde, a segurança e a economia da população. Dentre as garantias judiciais relacionadas pela Convenção, no artigo 25, deve ser disponível a toda pessoa recurso efetivo e apto a proteger seus direitos fundamentais. É verdade. Por óbvio que, se em alguns casos, quando o interesse a ser defendido da própria sociedade, deve-se garantir a alguns legitimados, como a administração pública e o Ministério Público, a possibilidade de ir a juízo e impedir iminentes violações em procedimentos que acabem abarcando toda a coletividade. É o que se verifica com o incidente de suspensão.
Da mesma forma, a existência e utilização do incidente de suspensão estão em consonância com as disposições de garantias judiciais do artigo 8º do Pacto de São José. A decisão liminar ou sentença é objeto de pedido direcionado sempre ao Tribunal de Instância Superior, que é competente para julgar o recurso contra aquela decisão. O presidente do tribunal efetua essa análise sobre o cabimento, que atende a requisitos bem exigentes, como a gente já viu, mas a parte que se considerar prejudicada tem sim a possibilidade de efetuar um recurso, no caso o recurso de agravo, para levar essa decisão do juiz, que é da instância superior, já um juiz presidente do tribunal, ao colegiado. E o colegiado pode manter ou reformar essa decisão. O próprio Sistema Interamericano de Direitos Humanos, ciente de que algumas questões necessitam de uma análise de caráter emergencial, também o faz monocraticamente. A Corte Interamericana de Direitos Humanos tem à sua disposição um regime de urgência, que é denominado de medidas provisórias ou medidas provisionais, nas quais situações excepcionais são protegidas por meio de uma decisão proferida por magistrado singular. O presidente da Corte Interamericana pode determinar monocraticamente a concessão de medidas provisórias e, posteriormente, essas medidas podem ser confirmadas pelo colegiado. Nós entendemos que não há que se falar em autoritarismo ou arbitrariedade de sua utilização. O pedido de suspensão visa a salvaguardar interesses públicos primários em situação de grave risco de lesão e só podem ser deferidos em hipóteses específicas. Ao proteger questões de ordem, saúde, segurança e economia públicas, constitui verdadeiro instrumento de proteção dos direitos humanos em plena consonância com a Convenção Americana sobre Direitos Humanos. Trata-se, de fato, de ferramenta essencial ao regime democrático brasileiro e suas peculiaridades. Muito obrigado. Bueno, muchas gracias a la delegación del Estado de Brasil. Agradecemos la presencia también del embajador Carlos Antonio de Rocha Paraños, que encabeza la delegación. Quisiera, como relator de país, hacer algún comentario y pregunta antes de dar la palabra a mis colegas y al secretario ejecutivo, si también lo desea. Un aspecto que sería interesante en el que pudieran abundar un poco más peticionarios y Estado respecto de los pronunciamientos que ha habido sobre constitucionalidad de las acciones de seguridad como un elemento, como un antecedente para la Comisión Interamericana. Desde luego, no es función de la Comisión Interamericana realizar ella misma pronunciamientos de constitucionalidad, de posiciones legales internas. Pero es interesante, importante para la Comisión tener ese antecedente, dado que muchas veces las regulaciones de los derechos humanos en las constituciones de los países democráticos son muy semejantes a las del Pacto de San José de Costa Rica. Entonces ese era un punto. El otro aspecto que se enfatizó aquí por el Estado es el carácter colegiado del órgano encargado de una eventual revisión, si ella es reclamada. En la intervención de los peticionarios el énfasis había sido puesto en el carácter unipersonal de la decisión. Quisiera saber por qué ellos consideran que al haber una revisión, si así es reclamada, de un órgano colegiado, eso sería insuficiente y aún así incompatible con la Convención Americana sobre Derechos Humanos. Eso plantearía yo por el momento. Bueno, y también el otro es con qué criterio lo emplean los tribunales, porque aquí también me parece que hay una discrepancia en lo que señalan peticionarios y Estado, en qué medida se trata propiamente de criterios jurídicos o de criterios políticos. Le ofrecería la palabra al comisionado Orozco. Sí, muchas gracias, presidente. También unirme al agradecimiento a la distinguida y los distinguidos peticionarios por su presentación, al igual de a la digna delegación del ilustre Estado de Brasil, encabezada por el
subsecretário de Assuntos Políticos del Ministério, por sus insumos também para la presente audiência, que es ciertamente, en términos generales, para la Comisión Interamericana que le ha dado seguimiento en los diversos estados a la efectividad del derecho a una justicia completa y que y a un recurso efectivo, a un juicio justo, y que efectivamente en este sentido sabemos que los estándares de interamericanos son en el sentido no solo del acceso a la justicia, o sea, a través de un tribunal independiente, imparcial, natural, que pueda determinar los derechos de una persona, sino también a que se garantice en los términos de los artículos 8 y 25 el que se garantice el cumplimiento de alguna sentencia que determine ya de manera definitiva los méritos del caso, que cierta persona tiene derecho a algo. Ese es el estándar en los términos de la Convención, y apreciamos mucho la información que se nos brinda sobre este instituto de suspensión de decisiones judiciales, que efectivamente hay lo que ya destacaba el presidente, y que se ha evidenciado en la audiencia una diferencia de en cuanto a lo que plantean los peticionarios y el Estado. Y yo ya lo señalaba también el presidente en cuanto al interés de la comisión de conocer precisamente los precedentes en que hubiese ya habido oportunidad de determinar la constitucionalidad o no de este instituto de suspensión de decisiones judiciales, pero también consultaría ambas partes si eventualmente hubiese habido algún planteamiento sobre la inconvencionalidad ante la justicia nacional y si hubiese algún también resultado para que podamos conocer. Ciertamente esto enriquecería a la comisión para tener una mejor comprensión de el alcance de este instituto y cómo se estaría esto siendo analizado por los órganos competentes del Estado de Brasil. Se ha comentado que acerca, por ejemplo, de algunas referencias de derecho comparado, se mencionaba el amparo. Sabemos también que el amparo, por lo general, en algunos, en los diversos estados, y cada estado tiene su potestad para determinar los medios de defensa de los derechos humanos y que exista, pero que por lo general en el amparo quien puede promoverlo es un particular, ¿verdad?, con respecto a actos del Estado, y no es que el propio Estado pueda, por lo general, pudiendo haber diferencias en ejercicio de su potestad de cada Estado. Ahora bien, y me quedé con la inquietud, ¿verdad?, y agradecería mucho que se nos precisara, por lo que también ya destaca el presidente, de que se menciona por una parte los peticionarios, que pareciera que es el presidente del órgano colegiado quien determinaría el conferimiento o no del Instituto de Suspensión de Decisiones Judiciales, porque se menciona, por ejemplo, el como un referente lo que ocurre en la Corte Interamericana de Derechos Humanos con relación a la medida provisional, que el presidente, si no está en sesiones, la Corte Interamericana tiene facultades para emitir una medida urgente, pero ciertamente está sujeto a lo que en su oportunidad ya determine el Pleno en cuanto al conferimiento o no de la medida provisional. Entonces yo quisiera saber, seguimiento a lo que ya señalaba el presidente acerca de cómo operaría para tener una mejor comprensión en el Brasil. Muchas gracias. Gracias, comisionado Orozco. Comisionado Cavallaro. Muchas gracias, comisionado González. Y muy obrigado a parte peticionaria y también
aos representantes do Estado brasileiro. É um tema bem interessante em termos jurídicos, as comparações com outras figuras no continente são úteis para a comissão entender a natureza da figura jurídica. Tenho perguntas para as duas partes, por uma parte de natureza jurídica, mas também algumas questões práticas. Então, a primeira seria para entender, se entendo bem, o representante da AGU indicou que muitas das liminares, ou algumas das liminares que depois foram a base para ações de suspensão de segurança, que o Estado ou nenhum representante do Estado teria sido ouvido na liminar. Então, a pergunta concreta nos fatos é, no universo de casos citados, por exemplo, sobre os megaprojetos pela parte peticionária, de fato, nesses casos, nas liminares, ou no caso concreto no estado da Vossa Excelência, se foram ouvidas as autoridades do Estado. Essa é uma pergunta na prática para ver como o que acontece. E aí entendo a preocupação do que seria o juiz natural, e entendo a preocupação do que seria um juiz, né, e não o colegiado, né, mas sem entrar nessas questões que recebemos informações, a pergunta é, na ação de suspensão de segurança, quais as partes e quais as possibilidades reais para poder fazer os argumentos pertinentes, né? Até porque, como os meus colegas já destacaram, não corresponde à comissão avaliar a constitucionalidade de nenhuma medida em nenhum país, né? E que cada país tem bastante espaço para definir quais recursos vão proceder nos procedimentos internos. Então, a questão é, um pouco na teoria e na prática, o que acontece, as pessoas afetadas são ouvidas, têm a chance de serem ouvidas ou não. Então, aí vai tanto sobre as liminares, quanto sobre nas ações de suspensão de segurança. Muito obrigado. Bueno, hemos formulado una serie de preguntas y probablemente no va a haber tiempo suficiente para responderlas todas a cabalidad, pero desde luego van a ser bienvenidas las presentaciones escritas que puedan efectuar adicionalmente a la comisión. Y en este sentido les daríamos 4 minutos a los peticionarios y 4 al Estado. Tiene la palabra. Peticionários agradecem as colocações feitas pela delegação do Estado brasileiro, assim como pelos comissionados. Queria tecer alguns breves comentários antes de passar a palavra para o meu companheiro Alexandre, especificamente num tema levantado pelo comissionado Orozco e o senhor Cavallaro, quanto ao tema do contraditório, de qual seria a parte que poderia atuar na suspensão de segurança. Como vimos dito, a suspensão de segurança ela nasce como uma prerrogativa para o Estado. Se um membro da sociedade civil, uma organização, entra com mandato de segurança, esse mandato de segurança tem uma liminar em sentido contrário à pretensão da sociedade civil, a sociedade civil não pode acessar o pedido de suspensão de segurança. Essa nasce como uma prerrogativa do Estado, que aos poucos é sim expandida por outros atores. Entretanto, esses atores têm sido, até o momento pelo menos, reconhecidos como as próprias empresas que têm uma atividade privada de interesse público. Entretanto, os afetados não poderão valer-se desse instrumento para o mesmo fim, o que, no nosso entendimento, viola a paridade de armas, que seria um princípio fundamental do devido processo. Quanto à pergunta específica do comissionado Cavallaro, quanto a, no caso do próprio Estado ou da empresa, ter ingressado com pedido de suspensão de segurança, se aqueles afetados seriam ouvidos nesse pedido, não há nenhuma previsão legal que obrigue o presidente ou a quem vai julgar esse pedido de ouvir
aos afetados. Também entendemos que essa violação, não só em relação ao tema da Constituição brasileira, que entendemos que é óbvio que não é possível que a comissão se pronuncie acerca da adequação da suspensão de segurança à Constituição brasileira, entretanto, no marco do devido processo, nos parece razoável que seja entendido contrário à Convenção um instrumento através do qual aquele que é afetado, inclusive aquele que é afetado, que pode ter ingressado com a ação originária, não é obrigado a ser ouvido pelo Poder Judiciário antes de tomar a sua decisão. Com esses breves comentários, eu passo a palavra ao Alexandre Sampaio. Obrigado. Bom, eu gostaria de responder primeiro a uma das perguntas do comissionado Felipe Gonzalez, que pergunta sobre a possibilidade de revisão por órgão colegiado. A suspensão de segurança, ela existe na lei da suspensão de segurança a possibilidade de que ela seja revista por um órgão colegiado através de um agravo interno. Porém, o que nós temos visto em casos práticos, faticamente, é que a suspensão de segurança não vem sendo analisada pelo colegiado na próxima sessão da corte, e assim sendo, não existe qualquer sanção para que isso ocorra e não existe qualquer segurança jurídica por parte daqueles interessados que a suspensão de segurança seja revista por um órgão colegiado. O Estado menciona a utilização da suspensão de segurança pelo Ministério Público Federal, pela FUNAI, também a comparação com o recurso de amparo e com as medidas provisórias da Corte Interamericana de Direitos Humanos, e eu vou fazer apenas breves comentários sobre isso. Sobre a utilização pelo Ministério Público, é interessante notar que o próprio Ministério Público Federal possui um grupo de trabalho de alto escalão que vem tentando lutar contra a suspensão de segurança e vem tentando fazer com que o Instituto seja eliminado. É verdade que não só o Ministério Público Federal, mas também a FUNAI já se utilizou do instrumento de suspensão de segurança quando entendia cabível para que direitos humanos fossem protegidos, principalmente daqueles de populações tradicionais. No entanto, não é a razão da utilização que justifica a legalidade do instrumento ou não. Ficamos sujeitos sempre à subjetividade da ampla decisão política de juízes e nunca teríamos segurança jurídica sobre isso com esse tipo de instrumento. O recurso de amparo, é interessante notar que, apesar de não termos essa previsão no ordenamento brasileiro, os exemplos trazidos à baila pelo Estado geralmente demonstram que esse recurso não é decidido monocraticamente, ou seja, ele respeita a decisão por uma sala colegiada. É um recurso cabível, que não é cabível nas situações, geralmente, onde existem outros recursos que poderiam ser utilizados, ou seja, não viola o princípio da unirrecorribilidade. E, tampouco, no caso da Argentina, como mencionado, pode ser utilizado contra decisões emanadas do próprio Poder Judiciário, o que é o próprio caso na suspensão de segurança. Já em relação as medidas provisórias da Corte Interamericana de Direitos Humanos, nós notamos que a suspensão de segurança possui muito mais relação com... Desculpe, que as medidas provisórias da Corte Interamericana possuem muito mais relações com as liminares dadas pelo sistema brasileiro do que com as suspensões de segurança. Ou seja, no sistema interamericano não existe a possibilidade de que isso seja... De que a medida provisória seja impedida pelo presidente da Corte Interamericana do jeito que é feito no sistema nacional. A Convenção Americana se destina a resguardar direitos de pessoas e não direitos, ou seja, políticas públicas tidas como prioritárias para o Estado. E isso é importante mencionar também para que essa comparação não seja mal feita. Muito obrigado pela palavra. Passo a palavra para a doutora Célia Bernardes. Desculpe. Gostaria de falar rapidamente sobre as liminares. Normalmente, a pessoa jurídica de direito público, ela é ouvida no prazo de 72 horas antes da concessão das liminares pelo juízo singular. Nós, juízes, não ouvimos a União, né, a pessoa, ou outra pessoa de direito público nesse prazo de 72 horas sobre a liminar, quando a parte traz documentos oriundos da própria União, dessa outra pessoa, ou dos outros réus, documentos idôneos ou produzidos pela própria União. Caso em que nós pressupomos que a União vá somente repetir o que já consta daqueles documentos. No caso da Telespires, eu não concedi esse prazo de ouvir em 72 horas pela gravidade, porque as detonações de rochas já estavam ocorrendo e era necessário interromper imediatamente as detonações.
mas anexei aos autos informações que as partes vinham me trazendo ao longo, né, desse período que me deu o ajuizamento e a prolação da decisão, e levei em consideração na decisão o que me chegou, levei em consideração. Mas normalmente ocorre assim: nós ouvimos, em regra nós ouvimos em 72 horas, ou não ouvimos quando os documentos são suficientes e quando os documentos vêm da parte contrária, né? Porque então nós consideramos suprido o direito ao contraditório. No caso da suspensão de segurança também. Não mais tempo. Ok, obrigada. Pode terminar a frase. No caso da suspensão de segurança também. Qualquer juiz pode e deve ouvir, e nós normalmente fazemos isso. Ouvir a parte contrária antes de prolatarmos uma decisão urgente. Mas isso varia de acordo com realmente a urgência que o caso requer, com a urgência que é necessário decidir. Ojalá se tomaran las decisiones de la Comisión Interamericana de manera tan literal como lo hizo usted. Paso la palabra al Estado, entonces tendría 5 minutos, que fue lo que usó el peticionario. Obrigado. A respeito da discussão entre juízo colegiado ou juízo monocrático, unipessoal, é a regra no direito brasileiro, em todos os casos que chegam ao Poder Judiciário e ao Tribunal, a esse órgão colegiado, a possibilidade de uma decisão monocrática do membro do Tribunal que recebe esse pedido. Seja recurso, seja ação, seja suspensão, seja qualquer medida, existe um artigo, uma cláusula geral no Código de Processo Civil que permite, para fins de efetividade, celeridade, redução de processos, enfim, todas as políticas judiciárias necessárias no Brasil, se incluiu esse tipo de cláusula. E sempre a possibilidade de um recurso de agravo, normalmente num prazo de 5 dias, para um órgão colegiado determinado. No caso da suspensão de liminar, como vai para o presidente da corte, esse agravo ele é julgado pelo plenário da corte. É o órgão máximo com o maior número, normalmente o maior número de juízes do tribunal. Então, no Supremo Tribunal Federal, por exemplo, são todos os juízes do tribunal que julgam esse agravo. No Superior Tribunal de Justiça, que tem 33 ministros, 15 julgam esse agravo, ou seja, da suspensão. Então, é um colegiado forte, altíssimo, onde há, enfim, toda a possibilidade de revisão e reanálise da decisão do presidente. A questão dos critérios jurídicos e dos elementos para concessão e a questão de haver critérios políticos, né, ou discricionários, aqui tem de ficar bem claro a questão de que a decisão política é uma decisão discricionária, é uma decisão normalmente tomada pela administração, pelo Poder Executivo, que decide o que quer fazer, a hora que quer fazer, a partir de elementos de oportunidade, conveniência. Isso é um juízo político. O judiciário, na suspensão de segurança, na suspensão de liminar, emite um juízo jurídico, um julgamento jurídico, com base nas premissas exigidas pela lei, com base nas provas que são demonstradas, na concreta lesão, que é exigida a demonstração dessa concreta lesão no pedido de suspensão, e a fundamentação, exigência necessária, constitucionalmente exigida pela nossa Constituição, para a validade das decisões. E ali, então, há a fundamentação, é possível verificar nos precedentes que foram juntados, a vasta fundamentação, às vezes não apenas com base somente nesses critérios de ordem pública, saúde, segurança, mas também uma avaliação preliminar sobre a própria legitimidade e o mérito da decisão. Esse caso da Estrada de Ferro Carajás, por exemplo, o presidente do Tribunal Regional Federal, ele não só avalia a questão da ordem pública, etc., mas ele mostra como a decisão foi frágil juridicamente, aponta diversos pontos em que foi, inclusive, ilegal a decisão, porque contrariou diversas normas jurídicas. Então, também serve aí como uma avaliação recursal. A questão também que foi colocada do presidente decidir e o juízo e a questão do juiz natural, também o presidente do tribunal decide no Brasil. A lei prevê a possibilidade de juiz do presidente do tribunal decidir a admissibilidade de recursos extraordinários, por exemplo. Então, não é possível que a lei preveja que um determinado juiz julga algo, outro determinado juiz julgue outra questão, e não há nenhuma violação ao juiz natural. Na realidade, o juiz natural da suspensão é o presidente, né? É uma avaliação inversa que se deve fazer. E quanto ao contraditório,
foi dito aqui que, em regra, a União é ouvida, ou o Estado é ouvido, e eu poderia dizer também que, em regra, não é ouvido. Né? Também nós temos uma avaliação de que, em regra, as decisões liminares saem sem uma oitiva, sem a ouvida do ente federal, do ente público, a respeito daquelas alegações preliminares que são colocadas. E mesmo quando é indicado 72 horas para se manifestar, é um prazo exíguo para uma decisão se valer e se fortalecer. Você precisa de mais tempo? Não. Para concluir, então, apenas esclarecendo melhor como é feita a análise de direito comparado e com a medida provisória da Corte, é claro que, por não encontrarmos um instrumento idêntico à suspensão de segurança, que é que possui uma restrição quanto aos legitimados para atuar, essa comparação não pode ser feita de forma idêntica. Mas, nessa pesquisa, muitos são os países que permitem que o próprio Estado também inicie medidas semelhantes ao amparo ou à acção de amparo. Há possibilidade, sim, contra... Alguns países permitem contra decisões judiciais, outros não. E da mesma forma, é importante verificar que o Instituto da Suspensão não é apenas para atender a uma vontade política do Estado. Os requisitos mencionam, né, ordem, segurança, saúde e economia públicas. Também é um instrumento de proteção desses direitos. Então, o Estado, seja por meio da administração direta, seja por meio de suas autarquias e fundações, ou do Ministério Público, ele vai a juízo na proteção desses interesses da coletividade. São os interesses públicos que estão em julgamento, não é simplesmente a adoção de uma medida contrária aos interesses, ou pensando apenas nos interesses da administração pública. É um bem maior que está em discussão. Obrigado. Bueno, una vez más les agradezco a peticionarios y Estado por sus presentaciones, por la información y análisis que le han proporcionado a la Comisión Interamericana. Entendemos que el diálogo podría haber sido mucho más extenso, pero de todas maneras hemos recibido insumos de importancia de ustedes y estamos abiertos a continuar recibiéndolos para analizar este asunto. Muchas gracias. Reanudamos a las 11:30.